Você que nos acompanha no nosso canal do YouTube, você que já é inscrito, se não é, ainda se inscreva, compartilhe, mande o seu comentário, faça o teu pedido de oração, coloque o teu like, aperta no sininho, né, para receber as notificações. Se coloca em oração. Esse canal é um canal a qual nós evangelizamos, apresentamos também um pouquinho daquilo que é o nosso carisma, mas esse programa em especial, o programa Só Para Nós, é o momento a qual você é chamado, você é chamada a se retirar, a fazer um retiro, a sair do teu convívio, a sair do teu dia a dia para rezar, para ter um encontro pessoal com aquele que é o nosso Deus, com aquele que é o dono, com aquele que é o Senhor e nos ajuda a estarmos em oração. Por isso eu convido você já a se colocar em oração. Se coloque em oração. Vai silenciando todo o teu ser. Respire e sinta a ação do Espírito Santo na tua vida. Quantas vezes, meu irmão, minha irmã, nós esquecemos de pedir ao Senhor que envie o Seu Espírito Santo sobre nós, que sopre o Seu Espírito Santo sobre nós. Por isso que muitas vezes nós caímos. Por isso que muitas vezes nós fraquejamos a nossa oração. Mas esse programa vem tratar exatamente disso, o poder da oração. Você tem rezado? Como está a tua vida de oração? Como que está a tua vida de intimidade com o Senhor? Porque oração é isso. Já dizia Santa Teresa, oração é um diálogo entre aquele que eu amo. Oração é isso. É dialogar com o Senhor. É dialogar com o amado. É estar diante dele. Por isso, já se colocando diante da presença do Senhor, envia, Senhor, o teu Espírito Santo sobre cada um dos nossos irmãos e irmãs que nos acompanham nesse momento. As pessoas que colocam seus pedidos de oração, das pessoas que têm compartilhado este canal, que têm enviado o link desse canal, Senhor, que através, Senhor, desse link, onde outras pessoas também irão assistir, possam serem tocadas pelo Teu Espírito Santo. Possam sentir em seus corações o desejo de um abandono, o desejo de estar diante do Senhor, o desejo de ter uma experiência profunda com o amor de Deus, com o Espírito Santo. Sopra em nós, Senhor. Sopra em nós. Sopra em nós. Sopra em nós. Sopra em nós. Sopra.
que nós queremos pedir neste momento. Que esse sopro do Espírito nos leve a rezar. Eu quero fazer uma pergunta para você neste momento. Qual tem sido a sua reação diante das dificuldades do dia a dia? Como você tem reagido diante de uma doença, de um desemprego? Como você tem reagido diante de uma decepção? Como você tem reagido diante de tantas e inúmeras situações que o mundo tem apresentado a você? Nós temos duas opções. Ou nós somos pessoas da murmuração, que começamos a murmurar contra todas as coisas, achar que está tudo contra nós, e começamos a jogar a culpa nas pessoas que convivem conosco. A esposa joga a culpa que as coisas estão erradas por causa do esposo, vice-versa. Os filhos nos pais, os pais nos filhos. A empresa nos empregados, os empregados nos patrões. E nós começamos então uma grande murmuração, uma grande lamentação. E aí chegam as doenças e nós reclamamos e nós murmuramos. E aí nós temos um ente querido nosso que falece. E aí nós nos damos a tantas reclamações. Há tantas murmurações, mas neste momento, Deus quer através do Espírito Santo nos dar armas poderosas que podem vencer qualquer combate espiritual. E a primeira arma que o Senhor quer nos dar no dia de hoje é a arma da oração. O Senhor quer colocar nos nossos lábios palavras de oração, porque a murmuração não vence batalha. A murmuração não garante emprego. A murmuração não garante que a sua família vai ser reconstruída. Quanto mais nós murmuramos, mais azedos nós vamos ficando. E como é ruim conviver com pessoas mal-humoradas. Como é difícil vivermos com pessoas que reclamam o tempo todo. Reclamam do tempo, reclamam da vida, reclamam das pessoas. Reclamam da comida, da bebida, da roupa. Pessoas que vão ficando cada vez mais sem sentido e mais solitárias. Porque ninguém gosta de estar no convívio dessas pessoas. Mas o Senhor, através do Espírito Santo, nos dá uma arma poderosa para nós usarmos no dia de hoje. Que é a arma da oração. Pouco antes de nós começarmos este programa, chegou para nós um testemunho. Estávamos na cidade de Avaré, 2 meses atrás. Durante uma missão que nós fizemos de porta a porta, visitando as famílias, rezando pelas famílias, uma dessas famílias procurou a paróquia e pediu para que nós fôssemos fazer uma visita urgente na sua casa. Fomos, eu e mais uma irmã. Quando chegamos lá, encontramos uma família completamente desesperada. O caso era o seguinte: uma menina de poucos anos de idade estava tendo convulsões. Ela foi fazendo os tratamentos, ela foi tomando medicamentos, mas nada resolvia o problema, muito pelo contrário. Cada vez ela ia piorando, até o ponto dela ser internada. A família, por mais que rezasse, por mais que buscasse força, mas naquele momento estava realmente muito desanimada. Diante daquela situação, o que nós podíamos fazer por aquela família? O que é que nós podíamos dar para aquela família naquele momento de tristeza, de dor? Ao ver uma criança ainda convulsionando, uma criança com tanto ânimo, com tanta vida, mas assim, já desesperançada. O que nós fizemos diante daquela situação? Pegamos aquela família e nós rezamos, e nós entregamos, e nós consagramos. E naquele momento a irmã teve uma grande inspiração de consagrar aquela menina a São José, porque a família era devota de São José. Ora, nós rezamos, nós confiamos e nós dissemos para a família, vamos permanecer na oração. Quando nós saímos daquela casa, no nosso coração existia grande certeza que Deus havia alcançado aquela menina no hospital. Ora, hoje, antes de começarmos a gravar esse programa, chegou para nós, através do nosso e-mail, o testemunho da avó daquela menina dizendo, irmãs, louvado seja Deus, pelo poder da oração a minha neta foi visitada. Há 45 dias ela não convulsiona mais. Meus irmãos, o que é isso se não é o poder da oração? Se não é o poder da intercessão? Se é quando nós nos colocamos na presença de Deus com fé, com confiança, com convicção que nós estamos sendo ouvidos. E é muito interessante porque lá em Ezequiel,
no capítulo 22, no versículo 29, diz assim: a população da terra se entrega à violência e à rapina, à opressão do pobre e do indigente, e às vexações injustificáveis contra o estrangeiro. Tenho procurado entre eles alguém que construísse um muro e se detivesse sob a brecha diante de mim, em favor da terra. Mas não encontrei ninguém. Aqui o Senhor está dizendo que entre nós, Ele está procurando homens e mulheres que se coloquem nessa brecha, que se coloquem entre a humanidade e Deus, e que tenham a fé capaz de realmente mover montanhas como nosso Senhor nos prometeu. Homens e mulheres que não coloquem limite para a ação de Deus. Homens e mulheres que rezem diante de todas as situações. Homens e mulheres que se dobrem diante de Deus, que coloquem o joelho no chão, que ergam os braços e que orem e que peçam e que clamem. O Senhor quer levantar um exército de homens e mulheres que rezem. Chega de murmuração, chega de reclamação, chega de buscar fora de Deus aquilo que só Deus pode nos dar. Meu irmão, minha irmã, hoje Deus fala para você: larga esse desânimo, larga essa letargia, larga esse espírito de reclamar, de murmurar, de achar que nada vai dar certo para você. Mas Deus quer nos convidar a sermos homens e mulheres de fé, homens e mulheres de oração, homens e mulheres que se coloquem diante de Deus com confiança e acreditem que para Deus nada é impossível. E eu convido você a abrir a sua palavra agora nessa palavra tão poderosa, Efésios, no capítulo 6, versículo 10. O Senhor nos diz: finalmente, irmãos, fortalecei-vos no Senhor pelo seu soberano poder. Revesti-vos da armadura de Deus, para que possais resistir às ciladas do demônio. Pois não é contra homens de carne e sangue que temos de lutar, mas contra os principados e potestades, contra os príncipes deste mundo tenebroso, contra as forças espirituais do mal. Meu irmão, não é contra homens que nós temos lutado. Esposa, não é contra o teu esposo que você tem que lutar. Não é contra os teus filhos que você tem que lutar. Mas nós temos que lutar contra essas forças espirituais que estão espalhadas nos ares. Nós temos que lutar contra esse mal que se infiltra na nossa família. Quantas esposas que abandonam o esposo quando ele está no vício? Muito pelo contrário, minha irmã. Quando seu esposo está no vício, é hora de você dobrar o seu joelho, de você se colocar em intercessão, de você clamar a Deus pela libertação dele. Quantas mães estão perdendo os filhos para as drogas? Porque quando vê o filho caindo na droga, fala: eu vou deixá-lo, eu não tenho forças. E se você não tem forças para abraçar o mundo, o crack vai abraçá-lo. As drogas vão abraçá-los, a bebida vai abraçar. Quantas vezes você tem perdido a sua filha? Porque ela engravidou, porque ela está tendo um relacionamento errado. E você, por vergonha, por respeito humano, tem largado a sua filha. E o mundo a abraça. E os homens a abraçam sem dó, sem piedade. Mas hoje o Senhor está te alertando que a nossa vitória só vem pela oração. Que nós só podemos vencer essa batalha contra o inimigo de Deus quando nós verdadeiramente nos dobramos diante do Senhor. E acreditamos que para Deus nada é impossível. E eu quero falar para você neste momento que está lutando contra uma doença, você que está prostrado numa cama agora e não tem ânimo para se levantar, o Senhor está dizendo para você neste momento: ore, peça, clame, acredite em mim. Essa doença é para manifestar a minha glória. O Senhor diz que se o povo que clama por ele for até ele humildemente, se humilhar e clamar ao Senhor, ele vai responder. E hoje, neste momento, o Senhor quer levantar muitas pessoas que se encontravam caídas, desanimadas, depressivas, sem ânimo, sem coragem. Você que já estava entregue completamente aos seus problemas e que por acaso você começou a assistir este programa, Deus
está falando com você. Você quer vencer na sua vida? Você quer sair de todas essas dificuldades? Reze. Se coloca diante de Deus em oração. Coloca o teu coração no coração de Deus. Levanta os teus braços diante daquele que pode realizar o impossível. Levanta os teus braços diante daquele que pode realizar na tua vida um milagre no dia de hoje. A única coisa que o Senhor te pede é a fé, é a confiança, é a certeza que Ele está no controle de tudo. Eu convido você a fazer exatamente isso aonde quer que você esteja agora. Levanta os teus braços, se coloca na presença de Deus e fala: Senhor, diante de toda essa situação que eu estou vivendo no dia de hoje, diante deste impossível, Senhor, eu quero dizer que eu confio em Ti. Diante, Senhor, desta miséria que eu estou passando, diante dos vícios que eu tenho caído sem cessar, Senhor, eu me coloco em oração neste momento e eu peço que o Teu Espírito Santo me levante, Senhor. E eu vejo mesmo aos olhos da fé, homens e mulheres sendo levantados agora. Você que há muito tempo não rezava, você que há muito tempo não se ajoelhava, você que há muito tempo estava distante de Deus, agora, neste momento, você tem o desejo de rezar, você tem o desejo de se colocar diante de Deus, e o seu coração vai sendo impulsionado agora a rezar. A rezar, você mesmo que está dizendo: irmã, eu não sei rezar. Mas o Espírito Santo de Deus, agora Ele te leva a ter este desejo de estar em Deus, de buscar a Deus, de se entregar a Deus. Por isso nós te pedimos, Espírito Santo de Deus, sopra. Sopra, Espírito Santo de Deus, sopra, Senhor. Nós te pedimos, visita, Senhor Jesus, agora. Pessoas que se encontram em leitos de hospitais, pessoas que se encontram desenganadas pelos médicos, Senhor. Pessoas que estavam somente esperando a hora da morte chegar. E agora o Espírito Santo convence o seu coração que existe vida para viver. O Espírito Santo está dizendo para você: levanta-te, sai, vem para fora. Assim como o Senhor Jesus ressuscitou a Lázaro, o Senhor, pelo poder da oração, também te levanta deste leito. O Senhor arranca de você todas as faixas que te envolviam. E o Senhor te diz: meu filho, há muita vida para viver. O Senhor vai tocando você, mulher, neste momento, que estava em desespero pelo seu filho que estava nas drogas. Você que esta semana havia dito: eu já entreguei o meu filho. Eu não tenho mais forças para rezar. Eu não tenho mais força para buscá-lo na boca de fumo. O Senhor hoje te dá um novo ânimo, uma nova coragem, uma nova audácia, um novo amor para amar o teu filho. E o que vai libertar o teu filho é o teu amor e a tua oração. Continua com o joelho no chão, continua na intercessão, continua pedindo, continua clamando, minha irmã. Não desista do teu filho, porque o Senhor já está o tocando. E na hora certa, no momento certo, você vai ver esta graça sendo derramada. É isso que nós te pedimos, Senhor, neste momento. Nós queremos ver milagres, Senhor. Nós queremos ver o seu povo sendo levantado pelo poder da oração, Senhor. Quantas pessoas Satanás tem oprimido neste momento, Senhor? Quantas pessoas se sentem oprimidas, amedrontadas, amordaçadas diante de tantas situações? Mas agora o sopro do Espírito vai alcançando, Senhor. Vai alcançando, Senhor, pessoas que estão vendo este programa nos seus tablets, nos seus celulares, no seu local de trabalho. Você está sendo alcançado agora pela poderosa mão do Senhor, que agora está tocando você. E você vai sentir este fogo do Espírito, este sopro de Deus sobre você, que vai te conduzindo à oração, que vai te conduzindo à entrega. Você que vai sentir um desejo de rezar, um desejo de rezar, um desejo de rezar. E a oração vai fluindo livremente dos seus lábios. E você que só se coloca neste choro compulsivo, é o Espírito que está te visitando. É o Senhor que está convencendo o seu coração que a oração é a única arma capaz, meu irmão e minha irmã, de dar a vitória para toda e qualquer situação. Por isso, ore agora no Espírito Santo.
glória do Espírito Santo agora. E vai permitindo que o Espírito Santo venha em auxílio a todas as suas necessidades. Apresentando a Ele todas as nossas necessidades. Dizia Santa Teresa de Jesus que o Senhor é aquele que nos conhece melhor do que nós mesmos nos conhecemos. E sondando o nosso coração, Ele coloca sobre nós este sopro do Espírito, que nos dá este ânimo, esta coragem de perseverar na oração. E é essa graça que nós queremos pedir nesta noite para nossa Mãe Maria Santíssima. Ela que é a mulher da oração. Ela que cantou o seu Magnífica. Ela que disse: a minha alma glorifica o Senhor. E o meu espírito exulta de alegria em Deus, meu Salvador. Os lábios de Nossa Senhora nunca conheceram a murmuração, porque ela trazia nos seus lábios sempre palavras de louvor. E é isso que nós te pedimos neste momento, Nossa Senhora. Que ensine a cada um de nós a trazermos nos nossos lábios palavras de louvor. Dai-nos a graça de sermos homens e mulheres de oração. Homens e mulheres que recorrem ao seu Filho Jesus em todas as circunstâncias. E que recorrem com confiança, na certeza que todos aqueles que vão até Jesus não serão decepcionados. Aquela que soube orar, aquela que se colocou diante do Senhor e disse o seu Fiat, aquela que cantou o seu Magnífica, que não deixa de ser também um louvor, uma oração de louvor ao
Senhor, diante da mãe. Já encerrando esse nosso programa, eu convido meu irmão, minha irmã, você que nos acompanha, a colocar nos pés de Nossa Senhora o teu impossível. Aquilo que te tira da oração, aquilo que te tira da presença do Senhor, coloca aos pés da Virgem Maria. Apresenta tudo diante dela, porque ela vai recolher os nossos pedidos, ela vai recolher os nossos impossíveis e vai apresentar ao seu Filho Jesus. E à medida a qual ela recolhe os nossos pedidos, ela também nos dá a sua mão e diz: meu filho, minha filha, não desanime, eu sou a tua mãe. Em uma de suas aparições de Guadalupe, a qual ela diz: não estou eu aqui que sou a tua mãe? E ela diz: meu irmão, minha irmã, para cada um de nós, para mim, para você, não estou eu aqui que sou a tua mãe? E assim nós encerramos o nosso programa. Obrigada, Kátia. Obrigada pela sua disponibilidade de estar conosco, né? De nos levar a meditar, de nos impulsionar também a uma vida de oração, a uma vida inteiramente do Senhor. Você que nos acompanha pelo nosso canal no YouTube, se não é inscrito no nosso canal, tá esperando o quê, meu irmão? Se inscreva no nosso canal, compartilhe, comente, envie esse link para outras pessoas. Se você tem amigos que saíram da igreja, se você tem amigos batizados que andam por outras crenças, por outras seitas, podemos dizer assim, e tem deixado essa oração, esse momento íntimo com o Senhor, envie para ele esse link, eu te desafio. Envia o link desse programa aos nossos irmãos e irmãs e peçamos ao Senhor que ele nos leve a ter uma profunda intimidade, a ter um profundo momento de oração. Amém? Já me despeço de vocês. Fiquem atentos, né? Clique no nosso sininho no canal, não se esqueça disso, para receber as notificações dos nossos programas, para também estar nos acompanhando, para poder estar rezando juntamente conosco. E nós terminamos mais uma vez o nosso programa, em nome daquele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém.